Fala pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E galera, olha aí o tratorzinho que foi pro McDonald's. Tá aqui o homem. Tá aqui o homem. Vocês conhecem o Edson? O Edson é o gerente de serviço, né? Da parte lá da JA. Da parte da JA Máquinas, para o pessoal lá da JA aqui, que é o pessoal que agora está cuidando desse trator, né? Isso. Que faz parte aqui da região. Pela região, a região é nossa, né? A representação na região é nossa, nós que atendemos. E esse trator aqui, por causa que a gente fez o vídeo do McDonald's que vocês acompanharam, então não deu tempo de fazer aquela revisão nele. Não, a revisão da entrega não conseguimos terminar ela. A parte de lastreamento não conseguiu fazer. Não conseguiu fazer, né? Não. Colocar água no pneu e tal. Então, hoje ele veio aqui para fazer essa parte de lastreamento. E também fazer a entrega técnica do trator. Exatamente. Só que antes, galera, o mesmo recado sempre, né? Se não é inscrito no canal, se inscreve. Ative o sininho das notificações para receber todos os nossos vídeos. Me segue aqui no Instagram. Galera, me segue no Instagram, acompanha de perto lá tudo o que acontece. E bora fazer a entrega técnica do trator. É praticamente a mesma entrega que a gente fez com o 60. Quem não acompanhou, eu tô deixando o card aí, entrega técnica do 60. Isso. Esse trator muda algumas coisas, é um trator mais forte, né? 80 cavalos. 80 cavalos, em termos de mudança, o que que temos? O eixo dianteiro, que é um eixo ZF, o outro é um eixo LS. Sim, sim. Motorização que muda um pouco. E antes de você falar das especificações, hoje a gente vai responder aquela pergunta que o pessoal sempre pergunta. Tá, é. Esse trator é chinês? Sei que vocês que já acompanham há algum tempo sabem que esse trator talvez não seja chinês. Mas tem gente que chega aqui com essa dúvida e fala: ah, esse trator é Xing, esse trator é não sei o que, não sei o que lá. Será que é chinês? A gente vai responder isso no final do vídeo, beleza? Bom, igual você falou, o eixo dianteiro. O eixo dianteiro é um eixo dianteiro ZF. ZF. Tá? Modelo TCA09. É um modelo dele. Sistema aí um pouco mais reforçado, uma aparência. É um eixo bem conhecido, né? Bem conhecido, tradicional aqui no Brasil. Sim. Simples de manutenção, apenas 3 pontos de graxa a cada lado ali. Ó, galera. Vou em cima e embaixo. É aquele eixão tradicional mesmo. Tradicional mesmo da ZF. Tá? É diferente do 60, que tem um eixo próprio, né? Próprio, blindado, lubrificado a óleo. 100%, LS, né? Esse não. Esse aqui já é um eixo um pouco mais, vamos falar assim, mais simples. É normalmente esse eixo é um eixo que tu não já conhece, né? Que são o ZF, o Carraro, esses eixos. Isso. Que já eixo, vem. A linha ZF, né? É fornecedor aí de várias montadoras. Sim. Então é um eixo bem conhecido. Já é familiar. Já dá confiança. É, já dá confiança. Sim. É, já é familiar. Já é familiar. Basicamente de entrega. A parte de motorização, né? Motorização aí, manutenção, trator fácil. Também levanta o capô aí pra tá fazendo manutenção. Sem você ficar desmontando nada, não tem, né? Que ficar desmontando nada, tá? Livre acesso. Filtro de ar. Filtro de ar. Radiador do PowerShot, que essa transmissão é a transmissão PowerShot. Então precisa de ter radiador para refrigeração. Todos eles, apesar de terem esse aqui, é mais essencial por causa do pacote. Lembrando, igual ele falou, esse trator, galera, é um trator PowerShot. Então é diferente daquele que estava aqui. Diferente a transmissão. Aquele que estava aqui era transmissão mecânica. Mecânica, né? Tinha o reversor, mas era mecânico. Então, esse aqui, você reverte sem precisar pisar na embreagem, né? Uma reversão eletro-hidráulica. Isso, vocês vão acompanhar a gente fazendo serviço. Então por isso que quem não é inscrito se inscreve para acompanhar a gente fazer serviço. Vocês verem como que é, como que funciona isso na prática. Daqui a pouco a gente vai subir lá no trator, vou mostrar mais. Tem algumas especificações diferentes, né? Tem mais marcha, mais tudo. Mais marcha, tem forma de operação, né? Isso. Esse é um P80, né? Um Plus 80. Então é 80 cavalos. 80 cavalos. A linha dele é 80, 90 e 100, né? Isso. 80, 95 cavalos. Vou mostrar um pouquinho aqui a questão radiadores, tá? Manutenção, fácil acesso. A gente tem o deslocamento do radiador para poder fazer a limpeza, tá? Uma melhor limpeza. Então tem a telinha aí para limpeza, né? O 60 também tinha essa telinha? Também tem a tela, né? Telinha removível. Você puxa e já limpa, fácil. Uma novidade aqui nesse trator é o radiador do ar-condicionado removível. Ah, ele sai. Então você consegue sair para você ter o acesso melhor ao radiador do trator. Isso. Então, pessoal, ele sai. Fácil limpeza. Então, tá? Você fica com fácil limpeza, tanto as colmeias aqui do ar-condicionado. Você passar um ar, tanto assim, nesse radiador do ar-condicionado, quanto o radiador de água. Isso aqui é uma dificuldade grande nos tratores nos de hoje em dia. A maioria deles não faz isso daí. Que legal. Não consegue estar abrindo ela aqui. Isso aí facilita demais. Terminou a manutenção, só voltar a borboleta do lado. Travar com a borboletinha. Isso aí. Que moleza. Bem simplesinha. Como vocês podem ver, esse aqui tá precisando de uma limpeza. Zerado. Cheirando. Trator tá com 4 horas, galera. A gente pegou no McDonald's lá o trator com 2 horas e pouquinho. Que são essas 2 horas de fábrica, que já vem com 2 horas de fábrica, que é pra teste, né? São os testes, né? Teste, movimentação de pátio. Que tem que ter, né? Tem que ter. Motorização, então, bora lá. 80 cavalos no caso, né? Que motor que é esse, Edson? Esse é o motor Perkins, tá? Famoso Percão. Famoso Percão. Um motor de bomba injetora, turbinado. Nas nossas linhas, na linha P, a gente tem todos eles com motor
Perkins. Porém, o que muda um pouco nos maiores, no 90 e no 100? O intercooler na frente lá. Tá, seria mais um radiador junto lá na frente e vai ser o intercooler do motor. Esse motor ele é um modelo 1104, obedece já aí as normas de emissão de poluentes. No P90P100 tem intercooler. Tem intercooler, nesse daqui não, ele é apenas turbo. Outros são turbo e intercooler. Esse motor já tem a norma de emissão de poluente, aí, a norma europeia Tier 3, certo. E aqui no Brasil denominada Marum. Sim. Tá, motores Marum. Então já obedece a essa norma. Fácil manutenção também. Decantador, apenas um filtro já com bomba elétrica. Então se acaso o trator vier a fazer uma manutenção aqui, ele não vai pegar ar, ligou a chave. Ele automaticamente carrega o sistema, tira todo o ar. Isso foi um detalhe que o prancheiro falou pra mim. Foi, tava sem diesel. Aí eu falei, não pega ar? Não pega ar. Trator, você pode pôr diesel e não pega ar. Se acaso ele tiver com pouco óleo e ele vier pegar ar, é só reabastecer, ligar a chave, espera uns minuto e pouquinho aí, ele carrega todo o sistema para a partida que ele pega. Comodidade, né? Comodidade. Legal. Tudo mais é o mesmo sistema de manutenção aí do outro. Esticamento de correia, limpeza, conferir nível de água. De água, óleo, do motor, né? Arrefecimento. Agora, o que é diferente desse trator para o que estava aqui, a gente vai mostrar lá dentro. P80 estava aqui, ele era reversor mecânico. Então a galera que acompanhou os vídeos aí do canal viu que ele tinha o reversor aqui desse lado, que era um reversor uma alavanca grande. Dá um incômodo, né, de você acionar a embreagem, reverter ele. A embreagem era varão. Varão, né? Esse aqui já não. Esse aqui é um sistema de reversão eletro-hidráulica, tá? Ou seja, é um pacote lá dentro da transmissão que faz o frente e ré. Acionamento dele é só a gente levantar a alavanca, levou a frente para frente, neutro e ré. Certo. Ah, mas tem o pedal de embreagem. Para que serve? Pedal de embreagem é pra gente acoplar implemento, fazer alguma manobra delicada, no caso de uma manobra. Segurança, né? Segurança, tá? No trabalho, como que é que funciona isso aqui? Botei pra frente, tô indo à frente, vou reverter. Boto em neutro, aciono o freio pro trator parar, reverto o trator vai sair na marcha ré. Além disso, nessa transmissão, a gente vai ter na alavanca de marchas, primeira, segunda, terceira e quarta, como no outro. É a mesma alavanca, né? Então são três caixas. Três grupos aqui, né? Três caixas e quatro marchas. Só que além das marchas, a gente tem o high-low. O high-low, que é o sisteminha aqui que a gente tem. Como se fosse o dual power dos Ford, né? Isso. Comparado a isso aí. O que a gente tem? A gente tem uma marcha. Não é sempre a mesma coisa, mas é mais assim, o pessoal tem uma noção. O pessoal tem uma noção, seria isso daí. A gente tem uma marcha alta, que a gente vai selecionar. No painel lá, ele vai indicar pra gente um coelhinho lá no painel, então, tá? Tá em alta aí. Então, por exemplo, tem aqui o neutro, o trator tá em neutro. Se eu botar ali à frente, ele vai dar a frente. Sim. Tá apitando porque o freio de mão tá acionado, tá? Certo. Só pra vocês verem. A lebrezinha lá. Tô trabalhando, o trator necessitou de baixar uma marcha. Ao invés de eu parar o trator, mudar de marcha, eu apenas dou um toque aqui. Ele vai apagar a luz do painel e ele vai reduzir uma marcha. Você percebe que a luz do painel apagou. Aí, ó. Acendeu, marcha alta. Marcha baixa, ela vai apagar. E você sente o trator você reduzir, vai sentir, né? O trator não, ele não dá uma mudança brusca. Sim. É suave. E ele reduz uma marcha. Esse trator ele tem, vamos lá, três grupos. Média IH, com quatro marchas. Com quatro marchas e sistema high-low. E o sistema high-low. Ou seja, cada marcha selecionada aqui em cada posição de grupo, eu tenho duas marchas. Exatamente. Certo? Então vamos fazer as contas lá, vamos contar certinho. Vamos lá, então são três caixas. Três caixas. Aí a gente tem quatro marchas quatro a cada marchas. Caixa. Então dá 12. São 12. Certo. Daí a gente... duas cada uma. Duas cada um. É 24. 24 marchas. Certo. Certo. Só que depois a gente tem o creeper. O creeper redutor. Aqui embaixo. Que é tá. O super redutor do o trator. O super redutor do trator. Aí você vai multiplicar 24 por 2. Que vai dar? Isso. 48. Aí, porém, a gama H, né? A quando caixa a gente H, engata o redutor. O redutor. Automaticamente ela joga fora o H. Ela joga fora o H. Ela não permite a gente engatar. Que nossa. O H seria para transporte. Seria transporte. Então não tem a necessidade de você usar transporte para super redutor. O grupo H tem 4 mais 8 por causa dos botões. Mas duas são então, os botões. São então 8. Esse trator no total tem 48 ao total, menos 8 por causa do. Seria 40 marchas aí no total. 40 marchas total. Utilizáveis, né? 40 marchas. Vocês têm noção do que é isso, galera? 40 marchas. Com um trator de 80 cavalos? 80 cavalos. É, nessa faixa de potência aqui, difícil no mercado ter esse quantidade de marcha. Difícil.
É o único trator hoje que oferecem nessa faixa de potência. Faixa de potência. Acima disso, acima disso tem. O assessor até brincou outro dia comigo, né? Esse trator ele tem a quantidade de marchas que um trator grande de tecnologia hoje tem. De alta tecnologia tem. Esse é um diferencial e tanto, hein? Nós estávamos falando do Perks, que é um motor de alta reserva de torque. Então, gente, o que é reserva de torque? É você conseguir trabalhar com o trator em rotações mais baixas. Consegue fazer uma pulverização no caso a 1500, por exemplo. Isso. E ele não vai estar. Ele não vai sentir. Esse trator aqui, a força dele. Nesse motor, a força dele ela está localizada de 1500 a 2100 RPMs. Sim. No motor. Então, qual é a faixa ideal de trabalho? Em torno de 1800, 1900. Certo. O motor vai estar num alto torque, o motor vai estar cheio e com consumo de diesel reduzido. Você não vai estar nem desperdiçando diesel e nem forçando, forçando a marcha. Então, o que muda realmente desse trator que a gente está, pro P80 que estava aqui, é a transmissão. É a transmissão, o sistema Power Shoulder. O frente e ré e o high-low aqui. Eu verifiquei que no outro trator não tinha esse botão. Isso. Que é esse botão? Que é esse botão aqui? Esse botão a gente tem duas seleções aqui, que é o tratorzinho, o desenho aqui de um arado. Um arado, né? Então o que que significa? Trator é transporte, módulo estrada e módulo trabalho no aradinho. Quando eu ativo ele no módulo estrada, vocês vão notar que na operação ele fica mais macio. As arrancadas deles é mais macia. Quando eu jogo ele no módulo preparo, de solo, modo do trabalho, quando eu aciono ele para frente, para trás, ele fica mais brusco. Ou seja, para que é isso? A resposta do pacote se torna mais rápida. Mais rápida. Tá? Para quê? Para que o trator atinja a sua carga, né? A faixa de torque. Sua faixa de torque ideal rápido. Aí mais rápido. Com isso, preservando também o pacote da transmissão. É como se fosse num carro você ativasse o modo esporte do carro. Isso, exatamente. Ah. Então, na hora de você estar trabalhando, você quer uma resposta mais rápida. Entendi. Então ele tem que estar aqui nesse modo. As principais diferenças entre os dois são essas. Do mais é tração, né? Bloqueio. Aqui seria tração dianteira, tá? Bloqueio do diferencial a gente tem que segurar apertado, eletro-hidráulico, todos eles. Você segura. Eu tentei bloquear uma vez, consegui bloquear para sair de um atoleiro. Tem que segurar apertado. Você tem que segurar ele acionado. Por quê? Para não correr o risco do tratorista esquecer acionado e vier fazer uma curva com o trator. Entendi. Vindo aí a. Ou não conseguir fazer a curva, que é o que mais pode acontecer, quanto a vinha danificar alguma coisa. O básico mesmo que não vai acontecer, então se você for usar, você tem que fazer segurar. Tem que segurar, tem que estar aqui e segurar. O que eu acho legal também dos tratores da LS é que já vem todos com três controle remoto. Controle remotos, né? Sistema aqui, três alavancas de controle remoto ou três vias de VCR, como o pessoal costuma entender. Então a gente tem duas centradas por mola e uma de fluxo contínuo. Contínuo. Para que serve isso daqui? Uma plantadeira. Para a pessoa tocar uma turbina de plantadeira, tocar uma carreta de calcário que o sistema de tracionamento dela é hidráulico, então se toca através dessa alavanca. Também com joystick que já vem preparado já para igual o 60 também, né? 60 tinha também. Tinha também. Eu tinha. Já tem esse módulo aqui, pessoal. Vou mostrar para vocês. Pré-disposição para que é essa caixinha aqui embaixo, né? Para carregadeira frontal. Então é só chegar aqui e acoplar, já tá com o dispositivo já tá praticamente pronto. Funcionando aí. Aqui ele já tá funcionando. Já tá funcionando. Tá, vamos ele falar. Só tá travado porque senão você fica forçando a bomba lá. Você fica forçando a bomba. Aqui já tá com ele destravado, ó. Ele tem que legal. Quatro funções, tá? Frente e lateral. Não estando usando, a gente trava ela. Tá travado. Tá travado. Porque senão você fica forçando. Senão o cara vai bater a mão aqui, vai ficar com ele brincando aqui e vai estar forçando o sistema hidráulico lá. Dependendo do equipamento que ele for utilizar, no caso da laranja, tá? O pessoal aí que utiliza na laranja, às vezes utiliza o trator com aquela barra de herbicida na dianteira. Sim. O pessoal tá utilizando o joystick. Ou mesmo na colheita de forragem. Entendi. Na hora de trabalhar com a bica lá atrás. O pessoal tá engatando aqui. Já deixa você tem um controle, você tá aqui e tem um controle melhor do que nas alavancas aqui. Entendi. Tá. Aí vai de cada um que tá trabalhando. Vai do gosto. Mas a gente tem essa opção. Eu acho que a única semelhança, vamos dizer assim, mais forte que a gente tem aqui do P80 pro 60, que o pessoal viu a entrega técnica, é a tomada de força. Tomada de força que a gente tem aqui. Que é a tomada de força tradicional da LS, né? A gente tem independente. Desligado, uhum. E manual. Independente, em qualquer situação ela vai estar ligada. Qualquer situação ela vai estar ligada, né? Eu acionei aqui, ela vai ligar, vai ser independente. Se eu acionar a embreagem do trator para parar o trator ou erguer o hidráulico, ela vai continuar funcionando. Certo. E a manual? E a gente tem um módulo manual. Se eu tiver em manual, pisou na embreagem, o trator parar, a tomada de força para automaticamente.
Ergueu o hidráulico acima de 35 graus lá atrás na tomada de força, ele vai parar também a tomada e religar somente a hora que abaixar. Show. E além disso, pessoal, tem o sistema que isso aqui ajuda a economizar o combustível. A gente tem aqui as três velocidades de tomada de força, 540, 1750. Legal. Sendo 540 onde a gente consegue atingir ela no maior torque do motor, a 2100 RPM. 750 funcionaria como uma tomada de força econômica. A gente atinge 540 lá atrás na tomada com o motor apenas a 1700 RPM. 1000 RPM aí seria uma extra econômica. É. Além da econômica. É. Mas basicamente o trator é, não tem muita diferença do outro. Um detalhe que é legal mostrar pro pessoal, que esse trator ele vem com rádio de fábrica. Ele vem com radinho de fábrica. Pode ligar o rádio aí, a gente vai escutar um radinho. Como assim, namorado? É. Vem com radinho de fábrica. Não... Então é isso aí, galera. Tratorzinho é bem completo, como vocês podem ver. Motor Perkins. Tem o pessoal que gosta de MWM e tem o pessoal que gosta de Perkins. Normalmente, quem gosta de MWM fala, não gosta de Perkins porque fala que Perkins não pega. Fala que Perkins tem muito vazamento de óleo. Hoje em dia, 2020, isso acontece? Não. Motor aí que você chegou, pode ser clima frio ou mesmo ficar parado em vários dias, bateu, ele pega rapidinho. Isso aí é... Os motores hoje são motores de antigamente, hoje sim. Em dia, né? E a questão também de vazamento também, creio que... Questão de, vamos falar assim, quem acompanha aí a LS, o porquê que mudou do MWM, pessoal, que nem você falou, muita gente gosta do MWM. Sim. Porque era um motor tão bom. A MWM, com essa mudança do sistema de emissão de poluente, eles não fabricaram, não quiseram assumir o compromisso de fabricar um motor que se enquadrasse na tecnologia Marum aí. Sim. Pelo menos é isso que foi passado pra gente. E além disso, o motor Perkins, ele tem um torque melhor. Tem. Aquilo que eu falei anteriormente no vídeo, você consegue trabalhar em regimes de rotações menor e o motor prevalece a força dele. Tá? Teoricamente, você consegue ter... Economia de combustível. Porque é o principal. Que é o que a gente busca, né? Isso. E hoje em dia o diesel tá. Só uma dúvida que eu tenho. Que eu ia pedir pra você. Vocês sabem dizer qual que é o levante desse hidráulico dele? Vocês podem ver, galera, que ele já tem o pistão auxiliar, né? Esse trator aqui no olhau, no engá, 3.600. Tá? Esse trator. Esse aqui, o 90, 3.600. E o 100, 3.800. Porque o 100 ele tem mais um pistão auxiliar. Ah, tá. Ele tem um pistão auxiliar só desse tem. Lado. Esse aqui, é um só. Então ele é 3.600. Então. Isso, bem claro, engatado aqui na rótula do hidráulico. Tá, engatado aqui, né? Isso. Esse pulverizador aqui que tá brincando com ele. Tá brincando com ele. Não é peso pra ele. Não é peso. É bem similar a todos os tratores da LS, né? É, são bem similares. Você pega o 60 também, é a mesma configuração aí do controle Z motos aí, ó. Terceiro ponto. Tomada de força. A barra de tração. Eu achei legal esse que difere do U é que esses daqui são... Né, os seis pontos de VCR, né? Uhum. Que a gente tava falando lá. Sim. Os de baixo, fluxo contínuo. Sim. Centrado por mola e centrado por mola. Esses aqui você consegue ligar uma plantadeira, algo isso. Do tipo. Isso. Você sabe uma via dizer... destinada a motor a óleo. Você sabe me dizer qual que é o fluxo de óleo desse a trator? Vazão de óleo aí? Em torno aí de 45 litros aí pra cima. Se eu não me engano é 55 litros a vazão. 55. 55. Então esse aqui vai arrastar uma plantadeira de quantas linhas, mais ou menos? Tudo vai depender aí, né? Do jeito. Vamos falar, se for trabalhar na botinha... 4, 5 linhas aí, trabalha tranquilo. E plantio convencional aí, 6 linhas aí. 6 a 7 linhas aí no máximo. E agora tá chegando aquela hora, a gente vai responder pra vocês se esse trator é chinês ou não. É Xing ou não? Então, esse trator é Xing Ling ou não? E agora? O que vocês acham? Deixa aí nos comentários aí. Vamos falar agora ou não? Vamos falar. Esse trator não é Xing, né? Não é Xing. Não é Xing. Esse trator é um trator sul-coreano. Sul-coreano, o projeto dele é sul-coreano. Sul-coreano. Tá? Ele é Coreia do Sul. E a Coreia do Sul é uma baita uma potência em tecnologia, sim. Né? Para quem não conhece, vamos falar assim, como a gente falou, o trator em si, ele é um projeto coreano, motorização nacional, eixo dianteiro nacional, tá? A maioria dos componentes aí nacionais, apenas a transmissão em si, mas hoje totalmente nacionalizada. Vamos dizer assim, é um trator de origem sul-coreana, só que é praticamente de peça brasileira. É. Né? Nacional. Com praticamente tudo nacional. Tudo nacional. Peças hoje já fornecimento totalmente. Por isso que tem bastante peça de reposição. Isso, por causa peça de reposição que muita gente pensa, não é, mas é difícil. Não, hoje não. Hoje é bem servido. Bem servido no mercado de peças. Outro detalhe bacana, eu vou deixar umas fotos aí que me mandaram. Quem que faz o trator da New Holland da Case lá na Coreia do Sul? Lá na Coreia é montado dentro da fábrica da LS. Da LS. Tanto que sai New Holland modelo e um broche da LS um em cima. Sim. Case, modelo, broche da LS em cima. E muitas coisas dos cases é semelhante a esse trator. É. Tem muito design desse trator. Muito design. Lá, né? Lá fora. Lá na Ásia,
acho que essas empresas não têm fábrica lá. Então a LS é que fabrica monta para eles. Monta para eles. LS tem um trator que, se eu olho esse aqui, é isso aqui. Ah, verdade. O pessoal já mandou foto para mim. Você já viu isso? Já vi. A Class é um trator que é idêntico. É um irmão gêmeo, só que é Class. É um P100. Nós estávamos até olhando, é um P100, né? Naquela foto, é um praticamente um P100. Pneus radiais, mas é um LS. É um LS. Então, isso aí que é mais para demistificar isso. Que o pessoal fala, esse trator é Xing, esse trator usa tecnologia. E, aliás, as outras empresas usam tecnologia dele que você nem sabia. Então, para vocês verem, hoje em dia você usa componentes aí do seu trator mais antigo que tem nesse trator. Agora vai começar a explodir feira para todo lado. No final de abril, maio, eles já vão ter agri-show já em Ribeirão Preto. Vá no stand da LS, abra o capô, veja para você ver, vocês vão se identificar com o que tem no mercado aí. Vamos ter lá tratores lá para vocês verem, olharem. É. Pessoal lá para estar respondendo perguntas, principalmente esse tipo de pergunta. É Xing, não é? O cara vai chegar e vai mostrar para você, tá vendo essa peça aqui? Você tem lá seu trator, né? Então, vamos dizer assim, é uma tecnologia que todo mundo usa aí, que está presente no mercado, e a pergunta está respondida. Está respondida. Né? Não é Xing. Não é Xing Ling. Sul-coreano. É sul-coreano. E é isso aí, galera. Vamos aproveitar o momento, vou encerrar o vídeo por aqui. Esse vídeo foi um vídeo mais breve em relação à entrega técnica do trator, porque a gente já fez com o 60. O 60 é praticamente o mesmo trator, só muda... Padrões é o mesmo. Os padrões são os mesmos, né? A tecnologia embarcada, isso aqui muda a questão de transmissão, mas o restante... A gente procurou focar mais na transmissão mesmo. Na transmissão, né? Que a transmissão... essa transmissão é uma delícia, né? Nem trabalhei, eu só usei ela andando e já senti. É isso aí. Quero agradecer a todo mundo que foi o vídeo até aqui. Agradecer ao Edson novamente pela parceria. Poder vir aqui, ó. Ele tá aqui lastreando o trator. Finalizando a revisão dele. Muito obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Deixa o gostei aí pra nós, beleza? Se inscreve no canal se não é inscrito. Ative o sininho das notificações pra receber todos os nossos vídeos. Me segue aqui no Instagram e nas redes sociais da vida. É isso aí. Vamos embora. E esse trator aí não é Xing, hein? Valeu, falou. Damn.